Juntos o teu nome, Senhor. Podemos dançar para ti, podemos cantar para ti, podemos celebrar o teu nome, a tua vida em nós. Quão bom é aplaudir o teu nome, quão bom é celebrar, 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 cantar com voz de júbilo, com voz de gozo. Obrigada por tudo aquilo que tu fizeste para nós, Senhor. Nesta manhã nós te agradecemos porque tudo aquilo que não está bem, todo o espírito contrário sai. E nós te agradecemos porque o teu Espírito está aqui. E onde está o teu Espírito, aí há liberdade. Nós te pedimos para que tu te movas no nosso meio.
Nós estamos disponíveis para Ti, Senhor. Estamos disponíveis para o Teu mover. Fala connosco, transforma a nossa vida, Senhor. Transforma o nosso coração. Fala connosco. Queremos mais e mais de Ti, Senhor. Somos morados, muda o que nós buscamos.
Te adoramos.
Aqui é Pedenego, e ainda bem que eu comi a espinha de letras hoje ao pequeno almoço. E estes três homens, eles quase que foram forçados, ou queriam nos forçar a ajoelhar-se perante uma estátua, para que eles pudessem adorar esta estátua que representava o rei. Mas eles decidiram que não o iriam fazer, porque eles apenas adoravam o Senhor. Então a consequência foi eles serem lançados numa fornalha. Está escrito na Bíblia que esta fornalha, ela foi aquecida. Eles ainda aqueceram mais para ter a certeza que estes três rapazes, estes três jovens iriam morrer. E foi de tal maneira que aqueles que os colocaram na fornalha, eles morreram. Mas quando estes três jovens, eles foram colocados na fornalha, nem um só cabelo ficou queimado, porque Jesus estava naquele lugar. E nesta manhã, às vezes nós podemos sentir que estamos a ser pressionados a fazer algo, mas nós sentimos cá dentro que não é da sua vontade. Que nesta manhã nós possamos ser como estes três jovens e saber que mesmo que nós tenhamos que passar pelas águas, mesmo que tenhamos que passar pelo fogo, nenhum mal nos sucederá. E que a sua glória se possa manifestar na sua vida, porque na nossa vida, porque aquilo que aconteceu é que este rei, ele viu este milagre acontecer, e a partir daquele momento não mais ele obrigou o seu povo a ajoelhar-se perante aquela estátua. Quando a presença de Deus, quando a glória de Deus se manifesta na nossa vida, as nações, elas vêm, as nações ouvem o som, porque a glória de Deus não passa despercebida. Às vezes as trevas passam despercebidas, mas assim que há luz, já não passa despercebido. A manifestação da sua glória na nossa vida não vai passar despercebida. Amém? Aleluia. Venham nações.